Boa noite. Vamos abrir as portas do nosso sanatório. É noite de Brasil assombrado. Recife é cheia de mistérios, de histórias e de lendas, e não deixa nada a desejar a lugares assombrados espalhados pelo resto do mundo. Mas de todas as lendas e assombrações que habitam essa linda cidade, não há dúvidas de que é a mais conhecida e chamada por muitos de a mais assombrada de todas. É a Cruz do Patrão. A Cruz do Patrão é, antes de qualquer coisa, um monumento histórico do Recife, construída onde antes existia um istmo que ligava Recife à Olinda, às margens do rio Beberibe. Entre as fortalezas do Brum e do Buraco, foi colocada nesse ponto para servir de baliza e orientar os navios que chegavam para atracar. E tem esse nome porque, segundo dizem, foi construída a mando do capitão Mor do Porto, o patrão. Mas não se tem registro sobre a data certa de sua construção. A parte histórica, é claro, é sempre muito interessante e vale a pena dar uma procurada. Mas o nosso departamento é outro, está no outro mundo. E a Cruz do Patrão é considerada, como eu disse, o ponto mais assombrado do Recife. Já na época da escravidão, o entorno do monumento foi usado para enterrar os corpos dos escravos que chegavam nos chamados navios tumbeiros. E dizem que era comum as pessoas que passavam por lá verem pedaços de corpos à mostra. Outra, digamos, utilidade para a Cruz do Patrão era ser o lugar onde os soldados condenados eram fuzilados. Um deles foi o soldado João Luiz dos Santos. Isso aconteceu diante de muitas pessoas que foram assistir. E essas almas, segundo alguns relatos, permanecem lá. Isso torna o lugar perigoso, porque são almas raivosas, tanto a dos escravos quanto a dos soldados. Também há as almas dos afogados, como o caso do remador Ciríaco de Almeida. Ele teria ido se banhar no rio, na companhia de alguns amigos, que a certa altura ouviram ao longe pedindo socorro. E mesmo após muitas tentativas de salvá-lo, ele acabou se afogando. E segundo dizem, muitas pessoas já morreram afogadas próximo à cruz. No começo do século XX, um estudante foi assassinado e encontrado aos pés da cruz. E um soldado acusado pelo crime foi condenado e preso, levado para Fernando de Noronha. Tempos depois, o verdadeiro assassino foi encontrado. Ele confessou, dizendo que agiu por ordem de um espírito do inferno que estaria na cruz. Mas aí já era tarde, porque o soldado já tinha morrido na prisão da ilha. E então surgiu a crença de que todos os que passassem a noite por ali iriam ouvir gemidos e choro, além dos relatos de aparições de fantasmas e de escravos agonizando, soldados em trapos, pedaços de corpos e sombras estranhas, além das aparições na água, certamente dos espíritos dos afogados. E o que ainda seria pior, poderiam ser perseguidos por essas almas. Algumas pessoas dizem que aqueles que, sem acreditar na lenda, passaram por lá à noite, simplesmente desapareceram, sem deixar nenhum vestígio. O que encheu o lugar de assombrações, segundo dizem, claro, foi as muitas mortes associadas a ele. Também os rituais realizados pelos escravos, o que acabou deixando ali muita energia. Mas o fato da proximidade com a água também é algo a se considerar, porque sabemos que a água, assim como a eletricidade, são ótimos condutores de atividade paranormal. Todas essas histórias faziam a maioria das pessoas preferirem pegar o caminho mais longo ao passar pela Cruz do Patrão, especialmente à noite, na hora morta, quando a visão de almas atormentadas era mais frequente. E exatamente por isso, os bruxos africanos passaram a usar o lugar para seus rituais, e grande parte deles usando a energia dos que foram mortos ali. Há também histórias sobre muitas pessoas que queriam fazer pacto de sangue com o diabo, e lá era o lugar escolhido. Um ritual bastante falado e temido acontecia durante o chamado Congresso de Negros Feiticeiros do Recife. A choréia dos mandingueiros era realizada na noite de São João, e que durante esse ritual, o próprio diabo sempre aparecia.
A choréia dos mandingueiros se iniciava sempre à meia-noite, de 23 para 24 de junho. Cada feiticeiro carregava um ramo de flores de arruda e ficavam em volta da cruz, entoando suas rezas e cânticos. A certa altura, o diabo surgia em forma de um animal desconhecido, preto, de olhos de fogo e que pingava brasas pela boca. Numa dessas celebrações, uma escrava que estava presente estava parada perto da cruz e foi sobre ela que o animal avançou. Para fugir, ela, desesperada, correu em direção às águas e se atirou. Mas o animal a perseguiu. Só que quando entrou na água, teve seu corpo quase derretido e meio que explodiu, espalhando brasa e fogo, até sumir totalmente, deixando no ar um cheiro forte e insuportável de enxofre. Na manhã seguinte, no exato lugar onde o animal se desfez, havia uma imensa mancha negra. Claro, sempre vão existir aqueles que duvidam, que zombam, que se esquecem que toda lenda surgiu de algum fato. E para essas pessoas eu deixo então uma informação curiosa. Em 6 de março de 2013, foram encontradas 13 ossadas humanas durante a escavação para a construção de um conjunto habitacional na ilha do Recife Antigo. Segundo arqueólogos da Universidade Federal de Pernambuco, essas ossadas fazem parte do antigo cemitério da Cruz do Patrão. Mês que vem, tem mais Brasil Assombrado. Doutora Play, fechando as portas do sanatório. Boa noite. Vão dormir.